Fala, meus iludidos maravilhosos, porque ganharam o Bangu por 3x0, tô achando agora que vou ganhar o Mundial, beleza? Tudo bem? O tri do Carioca já é uma realidade. Tri, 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 depois vira bagunça. Ontem o Flamengo venceu um grande adversário, o Bangu, que rima com vai tomar no que isso, rapaz. Controla seu linguajar aí. Ah, mas era o Bangu. Você respeite o gigante do Rio de Janeiro. Moça bonita é praticamente a bamboneira do Rio de Janeiro. Vocês falam, ai... Mas era o Bangu como se fosse um jogo contra um Vasco da vida, ou no Fluminense da vida, ou no Botafogo. Não, era o Bangu. Respeite. Foi um grande resultado, uma grande apresentação. E digo mais, eu nunca critiquei o Rogênio Ceni. É um Rogênio. O time voltou a ter intensidade. Box to box. Linhas altas, baixas, médias, entre linhas. Jogar com a bola, jogar sem a bola. Ceni gostoso. Passes rápidos. Triangulações. Triangulações. Arrepios cênicos. Amigo, hoje eu vou dizer uma coisa pra vocês. O cenismo é uma realidade. Vai começar a melhor análise da internet brasileira. Flamengo, go, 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 3. Bangu, 0. O rei Krauso do YouTube sou eu. Mas antes de começar essa porcaria toda, olha aí como você esperou que eu fosse fazer um jabá. Mas hoje não terá jabá. É o momento de você refletir. Caramba, eu poderia anunciar no canal do rei? Aí eu vou te responder. Com certeza. Você quer um anúncio empolgante, impactante, inovador? Um anúncio que faça as pessoas rirem? Associar a sua marca com uma pessoa linda, gostosa, sensual? Como eu? Então venha! Entre em contato pelo meu e-mail. Vamos conversar uns valores. Vai estar na descrição do vídeo. Vai ser um prazer fazer um jabá da sua empresa aqui. Eu amo jabá. Tanto quanto o Ceni ama acordar às 3 da manhã para fazer os treinamentos intensos. Vamos ao que importa. O retorno da ilusão maravilhosa. Uma vitória deveras importante. Agora eu posso rimar com todas as letras. Ô Carioca! É uma realidade. Mas também confesso que eu estava num cagaço do cacete. Porque o time reserva, até o sub-20, estava melhorando a cada jogo. Tava gostoso de vê-lo jogar. E eu fiquei com receio do time titular voltar e não jogar nada. Porque as últimas apresentações, o time titular foi... Nossa, foram horrorosas. Corneta! Mas ontem não. Você percebe que os jogadores estavam mordidos? Fizeram um pacto pro Carioca? Chamam intensidades? Defensive systems? Amigo rubro-negro. Olha, esse jogo foi um divisor de água. Foi quase um Flamengo e Emelec da Libertadores. Pra você ver o grau de importância desse jogo. A gente não enfrentou qualquer adversário. Enfrentamos o Bangu. E se você viu o documentário do cachorro... Tá ligado, né? Tá ligado que eu tô falando, né? O problema é que hoje é dia 1º de abril. Dia da mentira. Então qualquer coisa que eu vou falar aqui... O pessoal vai ficar assim, ah, o rei, tá pegadinha do rei. Vai falar primeiro de abril, dia da mentira, tá mentindo. Negativo. O meu canal tem responsabilidade com os fatos, com a verdade, com a intensidade, com o defense system, box, box, linhas altas, blocos, entre linhas, jogar com a bola, jogar sem a bola. Posso até distorcer os fatos, mas não mentira comigo, não. 1 milhão de patrocínio, craque de saída. A partida começou com aquela intensidade de sempre, aquela correria louca. Flamengo partindo pra cima, fazendo com que o adversário ficasse recuado. Aí o Flamengo subiu os blocos da marcação alta e quando perdia a bola, sufocava para recuperar a bola rapidamente para ter o domínio da bola. E vai lembrar que a defesa sempre começa pelo ataque. E o time estava muito bem postado. Uma coisa que me chamou bastante atenção nessa partida e que me deixava deveras irritado era aquela bola lenta, meu irmão. Nossa, ontem os passos foram rápidos. Certamente alguém chegou pro Ceni às 3 da manhã e disse: Ceni, a bola corre. Vou dar um exemplo para ficar mais claro para vocês. Eu sou o Diego Ribas. Aí eu pego a bola do Arão para começar a jogada lá atrás. Aí o que, que eu faço? Giro para um lado. Uou! Giro para o outro. Aí eu vejo o lado direito o Isla passando. Livre. Ao invés de eu dar um passo na vertical pro Isla já ir subir. Não. Eu toco a bola pro Arão. Aí o Arão o que, que faz? Dá aquela batida de cabelo. Olha novamente o Isla, tá sozinho, e toca pro Diego. Aí o Isla tá desesperado pedindo a bola, o Diego olha pro Isla e toca pro Gerson. O Gerson pega, mesmo que não tenha ninguém pra tomar aquela bola dele, ele faz aquela proteção de sempre.
depois que todo mundo já sabe que a bola vai pro Isla, toca a bola pro lateral. Aí o Isla vê o Everton Ribeiro sozinho. O que é que ele faz? Toca pro Diego. Nossa senhora, se irrita de uma forma. Mas ontem não. Olhou o jogador sozinho e já metia a bola pra ele. Dois toques, rápido. Intensidade, sensações. Simples. Bolas longas, inversão de jogo. Parecia o time do Domenech. Ai, ai. Corneta! Outra coisa que eu percebi foi a chegada de mais gente ali nos flancos. Por exemplo, antigamente ficava muito isolado o Isla e o Everton Ribeiro. Ontem não. Já tinha o Gerson aparecendo ali. O Diego ali fazendo uma parada. Já tinha o Gabigol vindo ali para jogadas. O Arrascaeta aparecer também. Ou seja, ficou muito claro que o Flamengo estava trabalhando por zonas, superioridade numérica, box to box, linhas altas, sendo gostoso, 1 milhão de patrocínio, craque de saída, defense systems e offensive systems, você via claramente que estava tudo ali. O problema no primeiro tempo é que eles queriam tocar demais a bola, era toca, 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 o ritmo antigamente era toca, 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 toca. Tudo bem, Flamengo, eu já entendi que vocês estão tocando rápido a bola, só que chuta essa porcaria, pelo amor de Deus. Toca, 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 toca. Aí ao invés de chutar pro gol, cruz, cruz e cruz. Meu Deus do céu. Gente, isso é o básico do futebol. Abriu, chutou. A zaga adversária abriu, chuta. Isso vai até criar espaço, vai criar buracos. Vai fazer falha no System of Offensives. Time tá fechadinho. O que você faz? Roda a bola. Roda, roda, roda. Agora não adianta ficar só rodando não, meu irmão. Tem que chutar, cruzar, fazer alguma coisa. Não adianta ficar só... Roda, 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 roda. Isso, confesso, me deixou um pouco irritado. Vamos então à reação do torcedor. Solta a vinheta aí no quadro novo. Olha aí, ó, tô tocando a bola com rapidez, já tô gostando, tá diferente. Só falta chutar pro gol. Deu pra perceber que o time do Bangu tá fechado, tem que rodar essa bola aí, abrir um espaço. Só falta chutar pro gol. Chuta pro gol, pelo amor de Deus. Tá tocando até o gol, meu irmão, só funciona o PlayStation. Aí é proibido chutar pro gol. Eu já entendi, chuta a porcaria, bola no gol, meu irmão. Arame liso, lembra minha adolescência. Meu Deus do céu. Corneta! Já no segundo tempo a coisa foi bem diferente. Uma postura offside, system. Também muito porque o Bangu tomou o primeiro gol, uma cabeçada do Bruno Henrique, o cara subiu 3 metros, meu irmão. Cabeçada, enfim. Aí teve que abrir mais o jogo, teve que sair mais pro jogo. Aí, meu amigo, deu espaço e já era. E o segundo gol saiu com passes rápidos e alguém chutando pro gol. O Arrascaeta cortou e fez um golaço. Não é tão difícil assim chutar pro gol. Sobre as substituições do Ceni, eu gostei. Achei que foram boas. Um pouquinho tardia, mas boas. Você vê que deu uns 20 minutos e o time tá começando a cansar já. E claro que não poderia faltar a razão da libido do Ceni. Vitinho! E eu jurava que ele ia colocar o PP. Jogo resolvido. Ele olha pro banco, olha o Vitinho. O Vitinho olha pra ele. Rola aquele clima, Vitinho dá um leve sorriso. O Ceni olha pra ele e retribui com um sorriso. Olha, ficou até arrepiado, vai, Vitinho, entra. Mas aí temos que tirar o chapéu pro Rogério Ceni. Vitinho foi bem, cara. Entrou bem. Deu o passe pro Gabigol, que bateu no zagueiro e virou passe. Mas foi um passe pro Gabigol e um golaço do menino Gabi. Meteu uma chapa no ângulo, meu irmão. Quem é mais antigo no canal vai lembrar do quadro que eu fazia do comentário do comentarista. Vou trazer novamente para brilhantar essa análise deveras espetacular. Uma opinião deveras embasada. Uma opinião sensata sobre a partida de ontem. Solta a vinheta aí. Ótima. Tá aí o comentário do comentarista sobre a partida de ontem. Bom, meus amigos, é isso. A nossa próxima partida será contra o Madureira. Poderoso, grande rival. Aí depois a gente enfrenta o Palmeira. Fiu, fiu, fiu. No dia 11. Partida válida pela final da Supercopa do Brasil. É isso, meus amigos. Não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação e deixar aquele comentário gostoso de hey, eu te amo. Hey, mando nudes. Tamo junto, rapaziada.